time the clock and wait for the last shot. Yes, you do, but it's a dilemma. If you get a great look earlier in the clock, do you take it? Controls the rebound and puts it back up and in. And it's an 8-point Bay City lead. Never easy trying to box out a 7-footer. Gru using that size to his advantage on the glass. Back to Marceda. It's good from long range. 6 points for him. It's been all about Shea for Bay City. He notched 8 points in the quarter and has that terrific basketball instinct on display. Don't go anywhere. We'll be right back. Welcome back, everyone, to Bay Pavilion, home of the Coastal Conference Tournament Finals. Oscar Schmidt do Brasil. Oscar Schmidt jogando muito. Well, as strong as Bay City has been this year, there's even more to like heading forward. A lot of talented underclassmen on this team. Vem os caras com a bola. Deixou sozinho os caras. Sexta. Ah, não. James with another miss. And for Bay City, as you were just saying, this could be the start of a dominant stretch for the school. And having a four-year player like Che really set the tone for what this school is about. He's been the leader for them this year and has set the school up to succeed in the future. And so he hits both. I'll tell you, he doesn't give points away. Excellent job from the line. And it's Madison with the rebound. Jesus. Central Valley trails by 14. Goes up the baseline. Edwards, that's good. Edwards got 13. Efficient performance from him. Not the case for everyone else on his team. Oh, here's Che. He's covered closely. It's good. Mais uma cesta de Oscar Schmidt. Oscar Schmidt do Brasil. Vai bater bola na frente do Oscar Schmidt e não é uma boa. Não é uma boa, eu falei, Oscar Schmidt é do Brasil. Vai bater bola na frente do Oscar Schmidt, rapaz. Mão santa. Turning defense into offense. Every coach talks about it. Perfect example right there. Splitter again. Edwards. Pass to Grace. Six to shoot. A shot off that time. Evans with some nice deep. And as you said about the Coastal Cup, they have a number of teams that could be playing in the tournament a week from now. Well, there is so much talent at every school. I could see maybe 4 or 5 schools making it in, regardless of what happens the rest of the way between the Flames and the Hawks here. Out of bounds, it'll go to Central Valley. Esse cara Schmidt errou o passe. Não errou, o cara que não viu ali a bola. 47 a 31. Central Valley trails by 16. Pass to Grace. Passes to Madison. They get a hand on it. É de novo Oscar Schmidt. That one drives. Got 20 points. And come tournament time, you can ill afford mistakes. Vai de novo. Vai picar a bola na frente dos Oscar Schmidt, não. Aí não. Well, you think they're going to call off the dogs and rest their starters soon? They have this locked up. No need to risk anything. Outside Indra. Lock at 6. Central Valley needs to get a shot here. And there's the foul on the shot. He'll go to the line for 2. And Bay City gets called for the foul. Central Valley shooting their 6th and 7th free throw attempts tonight. And a new group getting ready for the Hawks. And that one goes in. 2 from the line that time. Bay City leading by 16. Kicks it to Che.
Yes, cestaça no Schmidt. The third straight high percentage look the defense has allowed. The defenders have got to start putting. Não erra nenhuma, rapaz. And this is his first trip to the line tonight. And 4 years now in Bay City, the coaching staff speaks highly of Chase's work ethic and attitude, and we're seeing it now in this big game. Fresh can't get it to go. Olha a assistência. É, que assistência, meus cachimbinhos. Every possession matters tonight. So run your offense. And one of the better players for the Hawks is their guard, the junior James Marceda. Well, without a doubt, he's the best player for this team. Gives you a little bit of everything, and the team looks his way whenever they need a big score. Zadirko in the post. Not gonna go that time. Great D that time from Marching Group. It's a plus five advantage for them in rebounding. É, Oscar Schmidt fazendo história aqui no campeonato universitário dos Estados Unidos. Even with a big lead, they've maintained their focus. And they call an illegal screen here. And not the most common call you'll see in the NBA, but hard to argue that pick wasn't illegal. It's often a tough call that can go either way, but I agree with you on that one. Bishop outside. The dish now to Che. To Groove. Offensive rebound. Close. And his pure defensive effort changed that shot from an easy one to a tough one. And you know, technically, it's a high percentage look, but this is why we play the game. To stop the run, and no good that time. So the Flames will take it the other way. Big man in the middle for Central Valley is Vlad Dermanenko. He has shown a lot of promise and is only going to get better as he is just a sophomore. Well, size like his can't be taught. Falta! Ele é mágico. But you like his approach on the floor and you expect him to be a factor as he develops. Impeccable from the line since halftime. Edwards, he's checked in for Central Valley. And both free throws good for Che. Here's Marceda. Now the pass to Edwards. Back to Marceda. Three-pointer on the way. The Hawks again can't hit. Just a solid performance on the interior. The rebounding has been off the charts. And here's Che outside. É mais uma de três. Che's got 30. Their ability again to stretch the floor, particularly in this second half. This was obviously a focal point coming out of the break. Look smart. Hey, yo, Che. Big rocks, Kobe. I'm going unconscious tonight. I didn't you go to sleep, play boy. That's the way you go out. Proud of you, Che. Hey, thanks, coach. All right. You getting that championship this year. Either way. Yes, sir. Schmidt. O colega aí do Oscar Schmidt. Caramba. Oscar Schmidt agora tá. Os companheiros aí triste, né? Porque. Porra, a falta daquelas ali, cara. O time tava jogando super bem. Until tonight or tomorrow, Porter. I know. No, it ain't easy watching your brother fall like that. But hey, listen, don't let a moment of darkness take away from what y'all did tonight. This is what we work for, right? Y'all brought Bay City back. In fact, you might have saved my job.
When we find out our seed, we'll get back in. Esse cara aí, esse cara conhece, legal aí, pô. All right, good. Good job. Os caras Schmidt ali desolado com essa falta, mas não vai se entregar. Ó, vai falar alguma coisa. Querem saber? É o seguinte. Não quero saber. Quanto você comeu no último verão? E você? Quanto vai cortar esse cabelo? Ah, não sei. Não tenha dúvida, esse corte está legal. Sabe quem sou eu? Eu sou Oscar. Oscar Schmidt. Mão Santa. Eu tenho a Mão Santa. A Mão Santa. É isso aí. Quero que vocês escutem o seguinte, ó. Eu vou ser o melhor jogador de todos os tempos. Eu, Michael Jordan, Kareem Abdul-Jabbar, Magic Johnson, toca comigo aqui, é nóis. Allen Iverson, Kobe Bryant, vamos nessa. Vem comigo. Schmidt, ó, aprendeu umas coisinhas novas aí. Oscar Schmidt do Brasil. Bay City University. Moving on to the 7 versus 10 matchup in the West. We've got the Bay City Flames facing off against the Tri-State Iron. Oscar Schmidt tá preocupado. É um cara estudioso, Oscar Schmidt estuda muito. Ele é um cara que... Ó, chegou o companheiro dele lá. Que houve aí, amigo? Ah, quebrei o tornozelo. Deslocou. Tudo bem. Você tem que se passar a bola. Você quer fazer muita enterrada, muita frescura, muita finta. Aprecio sua preocupação, mas sabe como é que é, né? Oscar, você vai ser o Mão Santa. Eu sei que você é o Mão Santa, mas eu tô preocupado com você. Não, não é isso. É que quando você jogava mais ou menos, você jogava com a esquerda e com a direita. Agora só quer arremessar com a direita. Ah, qual é que foi, pô? Eu gosto de arremessar com a direita. A direita é a Mão Santa. Ah, tá bem, então. Eu andei pensando bem e você pode só arremessar com a direita. Tudo bem, mas, pô, eu não esperava que essa pressão toda... O que aconteceu com ele? Ô, Mão Santa, chega aí, Mão Santa. Mão Santa, é o seguinte, queria falar com você. Mão Santa, não esqueça de lavar as mãos depois, hein? Cuidado aí com o Covid. E aí, treinador, o que houve? Hey, watch your tone, ok? Cuidado, hein? Cuidado, Tom, baixa o tom. Aqui é o treinador. Quero falar com você, preste atenção. O que foi, treinador? Só que eu quero ser o Mão Santa? Que culpa eu tenho a Mão Santa? Eu sei que você tem a Mão Santa. Mas a Mão Santa é tudo que eu preciso, tudo que eu tenho. Eu não vou deixar na minha mão, minha família na mão. Nem o time. O que você espera de mim? Eu sou o Mão Santa. Vem aqui. Ei. Volte aqui. Ah, esse garoto é difícil. Ah!
Jay, you running with the subs. Você vai marcar o Mansanta. Alright, guys, I'll bring it in. É o seguinte, pessoal. 1, 2, 3, vamos nessa. Vamos nessa. Então, Mansanta, você anda fazendo muita bagunça lá, hein? O que você está pensando da vida? Que a vida é só basquete? Os seus deveres de casa? Eu quero meu lanche. Seu lanche? Que história é essa de você quer seu lanche? Você acha que tá onde? Na casa da mamãe? Ah, eu tô cansado de fazer Nescau todinho pra você. Ah, já te avisei. Já faz 4 anos que você tá nessa história de mão santa. Diga-me, Brin. Eu pensei no meu time, no meu poder, e eu tenho que fortalecê-lo. Como assim? Eu sou mão santa. E a minha mão, eu quero fazer. O que você quer fazer? Eu quero fazer 50 mil pontos. 50 mil pontos da carreira. Quero ser o maior pontuador. Ai, não acredito nisso de novo. Mas você sabe que tem o Kareem Abdul-Jabbar. Sabe que tem o Michael Jordan. Tem o Karl Malone. Por que você só fica pensando nisso? Mas não sei o que acontece. Puxa vida, você está enlouquecendo? Você é brasileiro? Eu já falei. Esses brasileiros são teimosos, eles não acreditam em nada. Eu tento explicar para os brasileiros. Parem com esses sonhos, com essas fantasias. Você sabe como funciona o jogo. Basquete, NBA, Estados Unidos. O Brasil não vai muito bem, não. West Regional. Vamos aquecer aí, pessoal. Longa, isso, tranquilidade. Vamos lá, pessoal. Oi, esse tupetinho aí, tá legal, hein? Cortou antes esse cabelo. É, tá chegando aqui eu, Mão Santa. Vocês acharem, hein? Pra quem tocar nesse jogo aí, toca a bola pra mim que tá decidido. Querem saber? Vou dizer uma coisa pra vocês. Escuta todo mundo. A partir de hoje eu quero que vocês façam o seguinte, ó. Manda a bola em mim, não interessa, confie em mim que o Mansanta... Eu sou Monsanta. Eu sei que vocês esperam que eu sou Monsanta. Mas eu vou fazer mágica no basquete. Eu sou Monsanta. Nós todos somos uma da Monsanta. Então, não interessa o que aconteça. Eu, daqui pra frente, vou ser o Super Monsanta. Super Monsanta, como super-homem. E não interessa. Vem comigo. Não, você não é o Super Monsanta. Não vem com esse papo. Eu não sinto em você isso. Mas quer saber? Quer saber? Eu sou o Super Monsanta. Super Monsanta. E eu vou ganhar esse título pra nós. Manda pra mim. Manda a bola pra mim. Escola, deixa pra lá. Estudo, besteira. O que vale é o basquete. Aí, pessoal, tudo certo? Vamos lá. Eu não vou jogar. O que você está pensando? Você está louco? Você é uma Monsanta? Eu não acredito mais na Monsanta. Estou perdido, confuso. Ah, tá bom. Então te prepara aí, para de bobagem, ô mongolão. Vixe Maria, eu acho que eu vou ter que ser uma Monsanta mesmo. Vamos lá, pessoal, chega de frescura e vamos dar show. Ah, é só um teste, é só um teste, só um teste. Vamos, Monsanta.
Don't rush it, don't rush it. Take it down court small. Vamos, Santa, vamos, Santa, vamos entrar nessa partida. You gotta spike that, man. Era só um teste para saber se vocês precisavam do Monsanto. Poxa, cara. Como é que você faz isso? Como é que você nos deixa na mão assim, Monsanto? É. Eu tô triste porque eu falei com meus amigos. Eu sou Monsanto e deixei eles na mão. Idiota! Você não é o Monsanto? Se você fosse o Monsanto, você ia jogar. Você se deixou na mão, vagabundo. Desculpa, pessoal. Cala a boca! O que você pensa? Não vem com esse papo. Olha o que você fez. Você acha que é o Monsanto? Aí tá ele, o Monsanto. O que aconteceu, Monsanto? Não é a questão de ser Monsanto. Eu não tava afim de jogar, eu tava cansado. Muito mal. É verdade que você estava com o hemorroida? Mentira. Eu não tinha nada disso. Meu amigo que estava com a hemorroida. Estamos aqui de novo com o Monsanto. E aí, Monsanto? Qual é a boa? O que aconteceu? Ah, é o seguinte, eu não sei o que é. Eu fiz um juramento, eu não ia jogar. Tava cansado. Deixa comigo que eu vou falar. Eu tava lá junto e escutei o que o Monsanto falou. É isso aí mesmo, esse cara é o Monsanto. Quer saber mais? Ali é o Super Monsanto. Super Monsanto. Pode dizer de novo, ele é o Super Monsanto e você vai ver ele. Ele é o Monsanto. Ele é o Monsanto, eu tô sabendo, ele é o Monsanto. Mas ele não fuma. Mas eu fumo, eu deixei minha barba crescer agora pra ficar que nem o rapper. Quer saber do seguinte, pessoal? Eu sou Monsanto aí. E eu gosto de ajudar meus amigos, mas aquele jogo eu tava mal, muito mal. Com uma dor de barriga. Você com dor de barriga? É, comeu sushi? O que você pensa? Isso aí, amigo, não coma sushi antes da partida. Ah, não sei, cara. Daí eu pensei, Monsanto. Você tá louco, Monsanto? Você está loucura? Não, não. Eu não consigo ficar aqui. Tô com saudade da minha mãe. Olha pra mim. Eu sei que é difícil, mas você é o Monsanto. Você é o Monsanto, você não pode deixar. Eu não quero ser o Monsanto. Eu não quero ser o Super Monsanto. Se eu não for o Super Monsanto, eu não quero ser mais ninguém. Por favor, me deixe em paz. Pare de incomodar. Ah, que é isso que você está fazendo? Parece uma mulherzinha. Eu não sou mulherzinha, eu sou Monsanto. Sou Monsanto. Eu não quero saber. E agora, você vai fazer o quê? Você quer ser uma santa, mas quer ir embora pra casa comer a papinha da mamãe. É verdade. Quer saber? Há 3 anos atrás eu pensei que eu era uma santa. Mas agora eu sou super uma santa. Monsanto, super Monsanto, eu preciso fazer aquela bola entrar na cesta. Eu só penso nisso 24 horas por dia. Eu quero ser o super Monsanto. Não tenho palavras para falar para você. Mas eu sei que no fundo do seu coração, você lá no fundo é o Monsanto. Eu quero ir na mamãe comer uma amada mamãe, comer a papinha dela. Eu não quero ser mais o Monsanto.
terminamos aqui a primeira parte do Mão Santa. Valeu, pessoal. É nóis. A novela vai continuar. Primeiro episódio, Mão Santa.